Olá, galerinha! Aqui quem fala com vocês é o Tio Lander. Hoje eu vou fazer um vídeo para vocês, tá? Para os adultos vai ficar a dica de um brinquedo incrível e barato que você pode comprar para seus filhinhos, tá? Hoje eu vou demonstrar aqui para vocês, ó. Esse aqui é o quartão do Gabriel. Meu Deus, quanta coisa que já tem, tá? Hoje a dica vai ser para mostrar aqui para vocês dois spinners que eu comprei para Gabriel. Deixa eu baixar aqui essa musiquinha de niná, que Gabriel está dormindo. E papai está gravando o vídeo. Vamos dar uma pausadinha aqui na música. Cadê o controlezinho? Tá aqui. Tá aqui, meus amigos. Meus amiguinhos. Comprei esses dois spinners. Cada um foi R$15. Mas tem mais barato, viu? Tem spinner aí, o simples, de 5 e até R$10. Enfim, é um brinquedo barato que a criançada adora. É um brinquedo simples, né? Só de girar. Tá, eu vou demonstrar esses aqui para vocês. Esse aqui eu paguei por R$15, ó. Tem esse aqui. Esse aqui foi meu filho que escolheu. Ele tem 2 anos e 7 meses. Ele gostou desse aqui, acho que por causa das bolinhas coloridas, né? Dá uma olhadinha nesse. Muito bonito, né? Ele gira também aqui, ó. Se você colocar as bolinhas centralizadas, ele gira. Aí dá para você brincar com essas bolinhas aqui. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Tô com uma mão só. Aí, agora acho que vai, ó. Tá vendo? Ele gira, aí dá pra você brincar de montar essas bolinhas aqui nas cores aqui, ó, pra ficar tudo dessa cor, de uma cor só, tá vendo? Esse spinner aqui foi R$15, mas igual eu falei pra vocês, tem spinner mais simples aí de 5, de 10 reais, e você vai fazer uma criança muito feliz, porque é um brinquedo simples, mas eles adoram isso, tá? Ficar brincando com isso aqui girando, ó, tá vendo? Eu só tô com a mão só, tô apanhando aqui, viu? Mas, ó, tá vendo? Muito legal, né? Agora tem esse aqui que meu filho adorou. Quando ele pegou esses dois, o que ele escolheu, que não soltou, foi este aqui. Esse aqui ele pegou, acho que ele gostou, porque ele é cromado, tá vendo? Ele é todo espelhado, azul espelhado. E ele tem esses finger, acho que é finger que chama, né? Me perdoe se eu falar errado. Mas ó, tá vendo? Ele tem esses anti-estressantes aqui, ó. Você pode jogar para um lado e pro outro. Bem colorido, bem divertido. Ele amou esse aqui. Deixa eu girar ele aqui para vocês verem. Olha que lindo. Na luz ele fica mais bonito ainda, tá vendo? Então tá aí. Para as crianças que gostam, um videozinho aí diferente no canal do Tio Lander. E para os pais, uma dica aí de um brinquedo que é barato, tá? Às vezes você vai ficar o dia inteiro com o teu filhinho pequeno. As crianças hoje tá muito complicado você brincar com criança na rua, esse coronavírus aí. E é, se você comprar um brinquedinho desse aqui, ó, você passa o dia de boa brincando com o teu filhão. Ele vai brincar horas e horas, tá? É muito simples, você pode usar até uma mesinha como base, né? Pode até segurar aqui, ó. Quer ver? Ó. Que legal, vou rodar os dois ao mesmo tempo, ó. Ai, caramba, quase derrubei outro. Olha, ó. Olha aí, só o efeito desse, que bonito, né? Olha. Esse aqui realmente é muito bonito. Gostei desse, viu? Acho que é por isso que meu filho também gostou tanto dele. Esse aqui ele é mais pesado. Esse aqui gira com uma beleza. Então tá aí, amigos. Depois de grande a gente volta a ser criança. Dois spinners aí pra vocês, fantásticos. Meu filho amou, tá? Ele tá dormindo, mas quando ele acordar ele já vai vir direto pra cá. Tá aí, ó. Spinners.